coração do cadete das Agulhas Negras, que cinge com orgulho o espadim, cópia fiel e miniatura de sua espada de combate. Tela produção, o Mourão tá aqui à esquerda do Bolsonaro e ele olha lá e vê que tem a galera, sim que o povo soube que ele tava lá, nossa, colou todo mundo pra ver o Bolsonaro, mesmo que de longe, tá? Aí o Mourão dá aquela olhada e fala, vai lá tirar foto com o seu povo lá, dá pra ver na boca dele, que é isso mesmo que ele falou, né? Não sou especialista, mas vejam vocês mesmo, tá? Vai lá tirar foto com o seu povo lá, né? Ih, como assim com seu povo? Não é seu também, Mourão, mas beleza. Vai lá tirar foto com o seu povo lá. Abre o jogo. Ih, rapaz, como assim abre o jogo? Veja a cara do Bolsonaro nesse momento, ó. Ele movimenta a cabeça assim de um lado para o outro, assim, ó. Não. Bem de leve, ó. Bem de leve. Não sei se você consegue ver aí. Ele faz assim um não com a cabeça, ó. Falou demais, Mourão. Você falou demais, Mourão. Mas o que é isso? Então eu me levanto, levo meu povo comigo. Juntos vamos andando pra um lugar melhor. Bem além do rio, liberdade vem chamando, trazendo Zero.